Hoje o chefe Ramon Damasceno vai ensinar uma deliciosa receita de salada de pene zero. Balança! Vamos falar de coisa boa e saudável. Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma salada de macarrão zero glúten com camarão, abobrinha, tomate cereja, rúcula, vinagrete. Ficou curioso? Se liga nessa receita. E se é coisa boa, saudável e zero glúten, só pode ser Santa Amália, que tem grãos selecionados, absorve bem o molho, fica soltinha e suculenta. É só colocar em uma panela com bastante água fervente e sal e mexer sempre. Esse é um dos segredos da massa soltinha, não precisa de nada de óleo. Cozinhe por 8 minutos para ficar al dente. Enquanto isso, vou fazer o molho. É só misturar o suco e as raspas de limão, o azeite e temperar com sal e pimenta calabresa. Em seguida, é só juntar os camarões que já cozinhei por 1 minuto e meio, as alcaparras, as abobrinhas cozidas al dente e o tomate cereja. Retire a massa e despeje no molho. Espere esfriar para servir. Aí, é só finalizar com a rúcula e um fio de azeite. Sexually arousing. Aprovado! E aí, quer compartilhar a sua receita Santa Amália com a gente? Participe do nosso grupo de Facebook, o Compartilhe Suculência. Até a próxima semana. Tchau! Tá no gosto. Cozinha Criativa.